É isso aí, né? Bom dia mais uma vez para você que acompanha a gente através da live do Facebook e também aí através da 87.9. Hoje sexta-feira, dia 10, 10 de junho de 2022. Como você, uh, você que acompanha a gente durante a semana, na terça-feira a gente esteve aqui na loja, né? Como sempre, a gente conversou com a Jéssica, né? Com relação ao dia de negócio. E hoje a gente está aqui, tá? A gente vai conversar com a Jéssica né, com relação a este dia. Ela vai trazer o que é o dia de negócios. Né? A gente já uh, uh, aproveitou comer um lanchinho ali, né, que tem disponível para o cliente que vir aqui hoje também, e conhecer alguns produtos. Primeiro a gente vai conversar com a Jéssica com relação ao dia de negócios. Bom dia, Jéssica. Tudo certo? Bom dia. Bom dia, Luan. Bom dia a todos os ouvintes da rádio. Então, estamos passando para convidar nossos clientes, amigos, para vir... Uh, participado no nosso dia de negócios, então, ele é relacionado à marca da Kavashima, né? Temos, então, rachador de lenha, uh, motosserra, toda essa linha na promoção, né? Durante o dia de hoje. Isso aí. Então, o pessoal pode vir hoje, até, vai ser no horário normal da loja, né? Até às seis, isso? Até às seis. Então, o pessoal vem até aqui, vai ter sempre vocês, né? Sempre bem preparado para atender vocês, além de um vendedor que a gente vai conversar com ele também, né? Então, mais sobre isso, dizer como é, como é a, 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 o dia de negócio e a gente vai mostrar um, um pouco dos produtos enquanto eu chamo aqui o Leandro, né? O Leandro ele é vendedor técnico, né? uh, da CCM uh, do Brasil que detém os produtos aí da Kawashima. Isso pronunciei certo, bom dia? Oi, bom dia, bom dia a, a todos os ouvintes aí. Isso pronunciou certo, é Kawashima mesmo, né? Mas no Brasil que a gente a brasileira aí com, com o W com o V, né? Kavashima alguns muitos conhecem aí, tá? Então, a gente está aqui hoje trazendo a novidade de alguns produtos, que é o rachador de lenha vertical aqui, onde... Ele dá... Vou, passar, vou pra, pra pedir para nossa colega ele passar, mostrar um pouco dos produtos, enquanto você fala aí, Leandro. Sim, então, é, esse produto que a gente está lançando aí, já tá no mercado há dois meses, a gente está divulgando, que é um rachador de... Que racha toras até de 1,20m. Né? Possibilidade. Ele tem ajustes de altura, ele trabalha na vertical. Né? E enfim, produto que está tendo uma boa aceitação, uma boa demanda. E estamos com preço diferenciado aqui, com preço quase de fábrica, digamos assim. Né? Então, convido a todos a virem aí e para conhecerem esse produto, né? que é um produto que tem uma boa demanda aí em todos, todas as regiões aí e também aproveitar as condições especiais que estamos fazendo aqui na, na, nesse evento aqui em parceria com a com a Cotribá, né? Então convido a todos aí estarem aí disponível para aí atender todos aí mostrar os equipamentos como funciona tirar dúvidas, né? Então até o final da tarde está, estaremos aí. Então. Isso aí a gente consegue fazer um, um, um mostramento? Vamos vamos fazer sim vamos, vamos aproveitar esse aqui então mostrar o, o rachador vertical que é o, o que a gente vem divulgando aqui, né? Então Pode ver que a gente já rachou uma, uma madeira aqui, um, uma tora com, com um nó de eucalipto, né? Que é uma madeira bem dura, né? Vamos aproveitar essa mesma aqui a gente vai fazer uma demonstraçãozinha rápida aqui, ó. Só Então, o Andrew vai fazer um, um mostramento, né? Vai mostrar como funciona aí para você que acompanha a gente na live do Facebook também na 87.9. Né, o pessoal que que está em casa e pode ver como funciona esse, esta, essa máquina, esse cortador de lenha aí uh, uh, vertical, um novo produto que já está alguns meses no mercado e está aqui no nosso município de 15 de novembro você pode vir até aqui conhecer no dia de negócios, né? então vem até aqui, vai estar disponível uh, até o fim da tarde, vem conhecer então vai estar tá o Leandro aqui, vai fazer esse mostruário para você também Uh, uh, que vier conhecer então o dia de negócios. Então eu agradeço, não sei se tem alguma coisa para acrescentar aí para gente agradecer, né, por ter falado aí com a gente e mostrado um pouco para os nossos amigos e clientes aí da loja uh, Cotribac, é a unidade do nosso município de Quinze de Só agradecer a oportunidade aí para a gente né, poder divulgar aí através de vocês aí que tem uma grande audiência, né? Então para vir aí e conhecer os nossos produtos aí melhor, então tá. Muito obrigado aí. Isso aí, obrigado, Leandro. Também agradeço a Jéssica né, por, por ter conversado com a gente, falar um pouco mais sobre o que é o dia de negócio. Também o Leandro, falando desses produtos uh, que estão aqui uh, disponíveis na loja vem então aqui conhecer uh, vou aproveitar que a Jéssica está aqui Jéssica passa, consegue passar o telefone aí para gente da loja para quem quiser uh, mandar uma mensagem ou fazer a ligação para gente uh, para vocês no caso uh, tirar uma dúvida por exemplo fazer alguma pergunta vocês tirarem uma dúvida e claro não deixe de vir até a loja não deixe de vir aqui conhecer ver de perto ver como funciona né? então não deixe de vir aqui o telefone é para você tirar algumas dúvidas Frisando, vem até a loja com esses produtos, né, Jéssica? Bom, o nosso telefone, então, aqui é 3322-1020. Pede para falar com nós aqui da loja, Ramal 30. E o nosso WhatsApp é 991 4916 Aí, né, podem chamar também, ou eu, ou a Veridiana, ou o Christian, né? Que a gente vai sempre estar tá tentando sanar todas as dúvidas do, dos nossos clientes. Isso aí. Obrigado obrigado a vocês mais uma vez. Este foi um rádio loja, né? Um extra aí para você que acompanha a gente na rede social, na rede social da rádio Sintonia e também na 87.9. Pedi para minha colega aí mostrar os produtos enquanto a gente encerra. Daiane.